Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Estamos aqui no distrito dos Barnabés. Fiscal do povo Wagnil, juntamente com o seu João aqui, né? Rua no Aurélio Inácio, número 35. Seu João, que é mais conhecido como João Bicicleteiro, né? João da Bicicleta. O que aconteceu ontem com o senhor? Ontem o senhor estava contando aqui pro Wagnil? Quando eu entrei no banho que eu tomei, eu vi aquele quarto vermelho saindo dele. Então, será que eu tô com esse grudo assim? Aí que eu olhei, saí do banho e me enxuguei. Quando eu enxuguei, a toalha tava dessa cor. Meu Deus. Ontem à noite? Ontem à noite, essa noite. Quando o senhor estava tomando banho, saiu aquela, aquele caramelo, o senhor falou, que é isso? Será que eu tô com esse grudo todo? Mas quando o senhor foi ver, era a água suja que saía da... Eu já perdi dois chuveiros. Entupiu dois chuveiros. Ele vai ter que entrar no processo. O Wagnil já vai pegar os dados dele, Ministério Público, mais um que é vítima da Sabesp aqui. Isso, a água da Sabesp não tem condições de beber, seu João? Só uma reclamação que foi lá reclamar com uma moça, ela falou, poxa, mas aqui a água é boa. E por que só uma água ruim? Aqui dá débito da Sabesp. Falou isso pro senhor? Falou com minha mulher. Nossa minha ideia? Mulher, é mentira, minha mulher dá aula nas escolas, sabe a água. Sua mulher é professora? É. E a água aqui vem suja direto, seu João? Vem. Direto, vem e suja? Assim, não tá, tá o há quanto mesmo tempo faz isso? Não sei mesmo. Demorou 6 meses. E 6 meses que ela reclama. Quem reclamou mais foi essa mulher. Não dá pra cozinhar? Não, não dá pra fazer nada. Vocês têm que comprar água, ficar comprando galão de água aqui. 2 galões por semana. Aí, velho. Sabe quanto custa 2 galões por semana? R$20. R$20 agora eu compro outra vez. Wagnil, você já vai pegar os dados, entrar em contato? Como que é? Você basta. Já vai ficar registrado, seu João, cada família que está sendo vítima da Sabesp. Se tiver 100 pessoas aqui no Bernabé, 200, todas estão passando a mesma situação. Esse que eu queria ouvir. Todo mundo. Vou voltar aqui, tá? Não é, eu vou não voltar é, a pegar a assinatura do senhor. Não é clica. Portanto, aí, ó, Wagnil ouvindo mais uma vítima da Sabesp aqui, o seu João Bicicleteiro. Foi tomar banho e não conseguiu tomar banho. Que é mole, mano. Isso aqui é ferrugem, tá? Ferrugem da água. Isso aqui é ferrugem da água, não é graxa da bicicleta não, tá? Eles têm que filtrar a água para quando vai diminuir um pouco o resíduo. Aqui eu precisava tirar água. Não dá nem para lavar carro, nem nada. Não dá para você dar mais lavar, jogar a barra em cima. O senhor dá pro cachorro beber essa água? Não, não, tem que comprar. Nem pro cachorro? O cachorro não bebe. Não consegue? Ele cheira, não bebe, tem um cheiro de óleo. Tá aí, ó, tá aí. Eu, isso nunca ninguém tinha falado. O cachorro não bebe água da Sabesp. Não bebe. Ele rejeita. É barro? Ele rejeita. Ele rejeita. Até o cachorro, Guto, rejeita. Seu João, falou, amigo. Volta aí. Vai vir aí, vou pagar.